Ainda na região, mas a notícia é outro crime, né? A Polícia Militar prendeu os dois indivíduos suspeitos de um tiroteio em um posto de combustíveis em Governador Valadares. Aí a gente mostrou essa imagem aqui ontem, ó. Ó lá. Todo mundo atirando. Eu não sei quem tá atirando, não. Mas tá todo mundo atirando. Olha lá. Olha o outro atrás do carro, baixou. Olha lá. Cruz credo. O estabelecimento fica na divisa dos bairros Vila Isa e São Raimundo. Duas pessoas foram baleadas. Uma na perna e outra é glúteo, que fala, né? Nos glúteos. Glúteos. Onde é glúteo? Ah, tá. A dupla suspeita foi presa no bairro Jardim Atalaia. As imagens do circuito de monitoramento ajudaram os militares, né? Falei com vocês? Que a polícia localiza? Falei com vocês? Localiza, rapaz, pela imagem, não tem jeito não. O delegado de Polícia Civil, Marcos de Alencar Miranda, meu ex-professor, né? Meu grande amigo, irmão, professor de Direito Constitucional. É, ele gravou um vídeo pra gente. Deixa ele repercutir esse assunto aí. Coloca aí, Bebiano. Nós recebemos a informação da Polícia Militar e a condução de pessoas que efetuaram diversos disparos de armas de fogo no final da Vila Isa, no local conhecido como Postinho do São Raimundo. E entre os feridos, dois foram encaminhados pelo serviço de emergência ao Hospital Municipal e nós efetuamos a prisão em flagrante de dois que serão encaminhados ao sistema prisional. A gente acredita que foi uma discussão, mas que, como sempre, tem na droga o pano de fundo. As vítimas, elas foram atingidas, uma na perna, outra nas nádegas, e estão fora, não correm risco de vida. Inicialmente, nós iremos comunicar ao Poder Judiciário, né, via sistema eletrônico, elas serão encaminhadas ao sistema prisional e poderão responder a um processo instaurado pelo Ministério Público, sendo levadas, inclusive, ao Tribunal de Júri. É isso aí, ó. Crimes dolosos contra a vida, né? Eu falei isso ontem aqui. Vai lá pro Tribunal do Júri, né? É. E eu fico assustado, né? Que além do risco de quem tá ali, né, ser atingido como foi, é a questão de um disparo desse acertar numa bomba de combustível. Eu fico pensando nisso. Por que o pessoal não pensa isso, não, gente? Que se um disparo desse acertar lá, sei lá, Lamonier, vai que você acerta ali naquele trem ali, espirra o combustível e pega fogo em tudo ali. Hã? Ah, eu não sei. Eu não... Misericórdia. Olha lá. Ali que acertou o disparo na região chamada aqui pela edição de região glútea. O delegado chamou de nádegas, né? É.